E galera, se não estivesse gravando, foi mal aí, tá, galera? Mas assim, eu vou ensinar como. A como ver, sabe? Tipo, ver não. A como faz isso aqui, tá ligado? Faz esse vídeo aqui. Termino de vídeo. Aí deixa eu ver em. Capturar, não, não é aqui. Mas tá bom. Ó, as testes que vocês vão usar vai ser. Windows mais G. Depois que vocês apertarem essas teclas, você vai abrir isso aqui. Aí não vai aparecer nada desses negócios aqui. O que você vai fazer primeiro? Você vai clicar aqui em capturar. Vai aparecer essa janelinha. Aí aqui tem as opções. Aí você já habilita o áudio para você conseguir falar. E aqui vai aparecer um botão de gravar. Aí você vai clicar nele e vai aparecer isso aqui. A início de captura, entendeu? Tá gravando a captura. E, tipo, é isso, né, galera? Bem simples, bem rápido. Ih, tô escrevendo aqui no meu Discord aqui. Lembrando, galera, entre no meu Discord aí. Vou deixar no link da descrição. No meu Discord. Pra vocês conseguirem ir, beleza? Deixa eu já, né? Pegar ele aqui. Copiar o ID dele. E vou postar lá no meu vídeo. Então, galera, espero que vocês tenham gostado. Muito obrigada quem assistiu. Muito obrigado mesmo. Se inscreva no meu canal para ajudar o canal. Então, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham realmente gostado. Por favor, deixe seu like. Muito obrigada quem assistiu. De novo. E falou.